Vai começar o barulho porque eu estou gravando. Gente, eu não me conformo. Eu não me conformo com essas coisas. Ai, moço, por favor. Pronto. Oi, ventosas! Tudo bom, meus amores? Cheguei com mais um tutorial de make natural que vocês me pedem. Mas você me pede make natural até não poder mais. Nesse vídeo aqui, eu vou ser muito boazinha. Eu vou atender muitos pedidos de vocês, tá? O primeiro é que vocês me pedem encarecidamente pra fazer uma make sem base. Gente, olha aqui uma make sem base pra vocês. Só corrigindo a olheira. Coloquei um blushzinho que vocês vão ver durante o vídeo. Fiz umas sardinhas até. Vou reforçar depois pra tirar foto. Amei a maquiagem. Também já fiz o penteado aqui com vocês. Que é um penteado que eu adoro usar. E eu não sei porque eu nunca mostrei isso pra vocês. Eu acho que é porque às vezes eu acho tão fácil, tão normal pra mim, que eu esqueço de trazer aqui pra vocês. Mas pra vocês pode ser uma novidade, pode ser algo diferente. E também eu vim esclarecer uma dúvida aqui de vocês, que vocês me perguntam muito da vida. Que qual o aplicativo que eu uso pra postar aqueles vídeos rapidinhos no Instagram? E eu vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Que eu sei que vocês vão ficar doidos, vocês vão ficar apaixonados. Então, vaidosas, esse é o meu celular. Ele é o iPhone 7 Plus. Se vocês quiserem, depois eu faço um vídeo pra vocês falando dele. Deixem muito like aqui nesse vídeo. E eu vou mostrar pra vocês o aplicativo que eu tenho usado pra postar os videozinhos no Instagram. É esse daqui, o Vui. E ele é um aplicativo super fácil de usar, bem fácil de mexer. Eu vou começar aqui pegando umas ceninhas que eu fiz pra vocês. Vou pegar aqui. Aí você pode deixar ele com efeitos. Olha que incrível. Tem uns efeitos muito Tumblr. Esse daqui é bem legal, ó. Ele meio que dá uma balançada assim, desfocando as cores. Fica bem legal. Vou selecionar. E você também seleciona a parte que você quer aqui do vídeo. Confere e ele vai abrir aqui. Aí você pode gravar também. Você pode gravar, ó. Mas aí eu vou pegar aqui e vou selecionar mais outra parte dos meus vídeos. E pode mudar, opa. E pode mudar o efeito. E é só escolhendo aqui os vídeos e adicionando. Aí são quatro ceninhas pra você adicionar. São efeitos lindos. Esse daqui é incrível, o F1. Depois dele todo feito, você vai pro próximo passo, que é você editar o vídeo. Você pode editar o brilho do vídeo, ó. É como se estivesse editando uma foto. É incrível. Você pode editar contraste. Também a saturação, se você quer mais frio, se você quer mais quente. Você pode colocar essas bordinhas pretas que fica bem legal também. Aí tem que colocar pronto. Essa parte aqui é de música. Tem vários tipos de música pra você colocar, dá pra vir do iTunes. Dá pra você gravar a voz em cima como se você estivesse narrando alguma coisa. Como você narra um vídeo. E aí é só selecionar a música. Tem diversas músicas aqui pra você baixar, de diversos estilos. Aí é só selecionar ela e botar. E ela tá pronta. E aqui você pode colocar legenda, filtro em cada um deles. Você pode selecionar o que você quer. É bem legal, dá pra mexer em muita coisa. Dá pra selecionar a fonte, o lugar onde você quer a legenda. Ou seja, é pra colocar nome de produto, essas coisinhas quando você tiver editando o vídeo. Aqui você pode colocar a localização, a temperatura, data também do vídeo. Dá pra decorar bastante o vídeo. E pra salvar é bem simples. Ele vai aparecer essa borda branca. Quando terminar, já vai estar salvo. Aí você avalia, né, o Vui, porque é muito importante. E tem algo também que eu sei que vocês entendem muito, que é como eu edito as minhas fotos. E se esse vídeo tiver 15 mil likes, eu trago pra vocês num vídeo só a make
ideal para foto, eu dou várias dicas para isso. E também como eu edito minhas fotos, tem muita gente que me pergunta. Aí se a gente tiver bastante like nesse vídeo, eu trago essa make aí pra vocês, tá bom? Foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Tô trazendo aqui tudo que vocês estão pedindo, tirando dúvidas. Espero que esteja ajudando demais da conta. O link pra baixar esse aplicativo vai estar aqui na descrição do vídeo. Então pega aí, baixa que eu tenho certeza que você vai amar. Então, vaidosas, vamos começar. Vou utilizar minha água micelar. E pra quem não tem algodãozinho em casa, pode usar absorvente, corta um pedacinho que vai funcionar do mesmo jeito, tá? É minha dica de coração aqui pra vocês. Depois eu pego o meu hidratante, um hidratante um pouquinho mais sequinho, e eu vou aplicando ali por todo o meu rosto. E agora eu vou utilizar o hidratante para a área dos olhos. Vou aplicando ali, espalhando, depois dando um pouquinho de batidinhas. Vou utilizar um corretivo que ele dá uma leve, bem leve iluminada no meu rosto e já vem corrigindo as minhas olheiras. Vou espalhando tudo com esponjinha para poder deixar bem lisinho ali e deixar a quantidade de produto ideal. Agora eu vou utilizar um pó, que ele é um pouquinho amareladinho, que ele puxa bastante pro meu tom de pele, pra selar tudo, pra não ficar acumulando. E eu vou utilizar um blush, esse blush ele é em bastão, e eu vou passando ali, eu chego até com ele um pouquinho perto do nariz, pra dar aquele efeito de bronzeada do sol, de queimadinha do sol, fica tão fofinho, tão bonitinho. E agora eu vou fazer as famosas sardinhas, que dão aquele efeito como se você estivesse sem maquiagem, né? Como se você estivesse sem base. Só que na verdade você está com corretivo, você está com brush, meu amor. E as minhas não são as mais naturais, as mais realistas do mundo. Porém, eu tentei e eu gostei do resultado. Depois eu venho com um pincel bem fofão de pó para tirar todo o excesso do que ficou ali para deixar mais natural ainda. E coloquei os meus cílios postiços para secar. Agora eu vou usar a pasta de sobrancelhas para preencher a minha sobrancelha. Eu já conversei com vocês aqui sobre que eu adoro deixar a minha sobrancelha super arqueada, super marcada, sendo de dia quanto à noite. Sempre eu venho esfumando com esse pincelzinho duplo que eu tenho, né? Eu vou aplicando e depois eu vou esfumando com a escovinha. Eu vou aplicar máscara de cílios. Aplico em cima nos cílios superiores e aplico embaixo também, já pra começar a aplicar nos cílios inferiores. Vou utilizar hoje uns cílios postiços, porque eu vou tirar fotos e fica mais bonitinho na foto. Quem não quiser utilizar, por favor, não utilize. Eu utilizei esses cílios porque eu achei ele bem natural, bem bagunçadinho, bem fofinho. Então, ele também tem um acabamento mais agateado, assim, acho que fica muito bonito, desenha muito o olhar. Vou aplicar também um lápis pra abrir ali o olhar, um lápis bege, meio douradinho. Coloco mais máscaras de cílios no cílio. O meu batom vai ser o blush mesmo, e depois eu venho tirando o excesso com papel higiênico. E hoje vai ter até tutorial de cabelo, gente. Não é meu tutorial, né? É o que eu faço aqui no meu cabelo e dá certo. E eu tô mostrando pra vocês, porque cabelo mesmo eu não sei fazer. Aí eu separo duas mechinhas ali na lateral. E vou ali calculando no olho mesmo. Eu vou tirando assim, bem aleatório. A intenção deste penteado é que ele fique despojado assim, sabe? Do jeito que eu gosto de fazer penteado. Que é o único jeito que eu sei também. Eu vou prendendo ali um coque
como se fosse um coque, e eu vou penteando com os dedos também. E eu pego o prendedor assim, desse jeito bonito que vocês viram. Dou uma ajeitadinha lá em cima e começo a prender. E esse é o resultado da nossa make. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado de todas as dicas desse vídeo. Muito obrigada por assistir. Eu amo muito, muito, muito vocês.